Olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na região de Várzea das Flores, aqui em Contagem, e com uma amiga que, de muitos amigos, que tem uma trajetória bacana, né, que veio de Goiânia. Quem que é ela? É a Leda. A Leda, que tem uma história muito legal, passou como decoradora. E não é à toa que hoje está inaugurando aqui uma casa à altura para Contagem, para quem quer curtir, para quem quer viver alegria, para quem quer ver grandes emoções, que é o Solar Imperial, espaço de eventos aqui. Ah, esse sonho é uma coisa incrível, que durou 7 anos. Eu vim colocando pedra sobre pedra, tijolo sobre tijolo, e chegou no que está hoje. Tá. E eu estou muito feliz porque estou recebendo os meus amigos para inaugurar esse espaço. Você tem um espaço aqui de quantos metros aí num todo? O total, 3 mil metros. De área construída, uns 700 em torno de... área externa, né? É, o total de 3 mil. Tá, e aí ela agrega qualquer tipo de festa aqui? Isso, voltado para casamentos, 15 anos. Você tem um espaço externo, inclusive? A noiva aqui, ela vai ter... tudo que ela precisa. Porque Paulinho, você tem toda uma estrutura? Sim, sim. Ela pode realizar a cerimônia, a recepção. E eu ainda tenho uma coisa que salão nenhum tem: a hospedagem. Uhum. Porque num casamento vem um familiar de fora. Aí você, aqui no próprio local? E no salão. Uhum. Nós temos hospedagem para os familiares da noiva ou da debutante. Quantos convidados aqui hoje? Muitos parceiros, hein? Muitos parceiros, inclusive eu quero agradecer a todos eles. Só é um doce. Agradecer. Agora hoje tem uma homenagem especial aqui hoje. Quem que é? Quem que é ele? É o Edson, meu grande companheiro. Um parceiro. Bem, atrás de uma grande mulher, não, um homem à altura. Exatamente. O contrário também, né? Atrás de um grande homem, sempre tem uma grande mulher. Aí, muita emoção hoje, hein? Muito emocionado, porque é um sonho que ela tá sonhando desde 7 anos. Eu sempre apoiei. Bem, se amor e carinho não existe jeitinho. Não existe, não existe. Grande lance é fazer um romance se o broto der chance. Exatamente, né? Exatamente. Fechar com um beijo aí, que o amor é lindo. Olha lá, opa!